Fala galera, tudo beleza? Vamos aí a mais um gabarito comentado. Agora eu estou com essa questão aqui do item, então vamos lá. O método de obtenção de prata pura consiste na decomposição térmica do seu carbonato. Qual massa de prata seria obtida pela decomposição de 1 kg de... Bom, então é. No caso, nós temos a equação aqui, né? Acho que aqui faltou no texto, inclusive. Deve ser aqui carbonato de prata, enfim. Deixa eu colocar aqui, ó. Carbonato de prata. Deve ter faltado aí na hora de eu passar a questão para o arquivo, enfim. Bom, nós temos a equação aqui e ela já está balanceada. As informações da massa da prata, do carbono e do oxigênio e as alternativas. Bom, então a gente está trabalhando com uma questão de estequiometria, onde a gente está comparando a massa de prata, né? Então a gente está comparando a massa de prata. Deixa eu anotar aqui, massa. Através do carbonato de prata. Então tá aqui. A gente está trabalhando também com massa, né? Devido à informação de quilograma. Bom, utilizando das massas molares, a gente vai botar aqui, ó, 2 vezes 107,9 mais um carbono, que cada um é 12 gramas, e três oxigênios, que cada um é 16, vai dar 48. Bom, então aqui na equação nós temos 275,8 gramas do carbonato de prata, tá? Bom, e essa quantidade de carbonato de prata está para uma massa de prata equivalente a 2 vezes 107,9, né? Que vai dar 215,8 gramas. Deixa eu colocar aqui de prata. Bom, ele quer saber, né, a massa de prata pela decomposição de 1 kg de carbonato de prata. Então, qual é a massa de prata através de 1 kg? Então, 1 kg é igual a 1.000 gramas, né? A gente tem que manter aqui as unidades de massa iguais. E agora a gente vai fazer a regra de 3, cara. Uma questão bem simples, tá? Então, carbonato com carbonato a gente corta. Então, a gente vai ter 275,8x é igual a 1.000 vezes 215,8. Bom, x é igual a 1.000 vezes 215,8 dividido por 275,8. Deixa eu botar aqui. Bom, as alternativas, elas trabalham justamente com a expressão que vai representar esse cálculo que a gente está fazendo aqui. Então, se a gente for analisar as alternativas, se você quiser até dar um pause no vídeo, deixa eu puxar aqui, ó. Quiser dar um pause no vídeo, a única que se encaixa com o que a gente fez aqui na regra de 3 é a letra B, olha lá. 1.000 dividido por 275,8 e o resultado disso vezes 215,8. Então a letra B seria a alternativa correta dessa questão, tá? Não sei se fez sentido para vocês. Mas essa questão do ITA aqui, cara, é bem tranquila, né? Trouxe ela aí para vocês. Geralmente, quando eu coloco o ITA, o pessoal pensa assim: ó, oh, nossa, já vem bomba aí. Logicamente, eu tô trazendo as faces também, né? Mas é isso, cara. Eu não sei se vocês conseguiram entender essa questão. É cálculo estequiométrico, basicão mesmo. E olha que nem pediu resultado, né? Só pediu aí como é que foi o desenvolvimento aí dessa expressão que vai nos dar o resultado da resposta. Bom, então é só isso, só recomendando aí, se por acaso o cálculo estequiométrico é dificuldade para você, aqui no canal nós temos uma série super completa sobre esse tema, e é só isso, tá? Se por acaso esse vídeo conseguiu lhe ajudar de alguma forma, não deixe de curtir, e se puder, se inscreva aí e compartilhe para que mais pessoas possam ser beneficiadas com esse esforço. Um abraço, galera, e até o próximo vídeo.